Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Salve, salve, Cruz Santa, salve, glória do mundo, verdadeira esperança, nosso gozo profundo, salvação nos perigos. És da graça o sinal, dás a todos a vida, doce lenho vital. Santa Cruz adorável, de onde a vida brotou, nós por ti redimidos, te cantamos louvor. Doce glória do mundo, nos teus braços abertos, os escravos do do lenho libertos. Honra e glória a Deus Pai, pela cruz de seu Filho, que no lenho elevado a vestiu com seu brilho. Honra e glória ao Espírito da Trindade na luz, e nos céus e na terra brilhe a glória da cruz. Eis a cruz do Senhor, inimigos fugir, triunfou e venceu o leão de Judá, a raiz de Davi. Porque os povos agitados se revoltam, porque tramam as nações projetos vãos, porque os reis de toda a terra se reúnem e conspiram os governos todos juntos contra o Deus onipotente e o seu ungido. Vamos quebrar suas correntes, dizem eles, e lançar longe de nós o seu domínio. E se deles o que mora lá nos céus, zomba deles o Senhor onipotente. Ele então em sua ira os ameaça, e em seu furor os faz tremer quando lhes diz:
fui eu mesmo que escolhi este meu rei. E em Sião meu monte santo consagrei. O decreto do Senhor promulgarei. Foi assim que me falou o Senhor Deus. Tu és meu filho e eu hoje te gerei. Podes pedir-me em resposta eu te darei. Por tua herança os povos todos e as nações. E há de ser a terra inteira o teu domínio. Com cetro e o férreo haverás de dominá-los e quebrá-los como um vaso de argila. E agora, poderosos, entendei. Soberanos, aprendei esta lição. Com temor servir a Deus, rendei-lhe glória e prestai-lhe homenagem com respeito. Se o irritais, perecereis pelo caminho, pois depressa se acende a sua ira. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis a cruz do Senhor, inimigos fugir, triunfou e venceu o leão de Judá, a raiz de Davi. Desdobrastes nos céus vossa glória, com grandeza, esplendor, majestade, o perfeito louvor vos é dado, pelos lábios dos mais pequeninos, de crianças que a mãe amamenta. Eis a força que opondes aos maus, reduzindo o inimigo ao silêncio. Contemplando estes céus que plasmastes, que formastes com dedos de artista, vendo a lua e estrelas brilhantes, perguntamos, Senhor, que é o homem, para dele assim vos lembrardes e o tratardes com tanto carinho. Pouco abaixo de Deus o fizestes, coroando de glória e esplendor. Vós lhe destes poder sobre tudo, vossas obras aos pés lhe pusestes. As ovelhas, os bois, os rebanhos,
todo gado e as feras da mata, passarinhos e peixes dos mares, todo ser que se move nas águas. Ó Senhor nosso Deus, como é grande vosso nome por todo o universo. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Senhor Deus, um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. Dia após dia anunciai sua salvação. Manifestai a sua glória entre as nações. Entre os povos do universo, seus prodígios. Pois Deus é grande e muito digno de louvor, o mais terrível e maior que os outros deuses. Porque um nada são os deuses dos pagãos. Foi o Senhor e nosso Deus quem fez os céus. Diante dele vão a glória e a majestade. E o seu templo, que beleza e esplendor. Ó famílias das nações, dai ao Senhor. Ó nações, dai ao Senhor poder e glória. Dai-lhe a glória que é devida ao seu nome. Oferecei um sacrifício nos seus átrios. Adorai-o no esplendor da santidade. Terra inteira, estremecei diante dele. Publicai entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o universo inabalável. E os povos ele julga com justiça. O céu se rejubile e exulte a terra. Aplaudo o mar com o que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem. E exultem as florestas e as matas. Na presença do Senhor, pois Ele vem. Porque vem para julgar a terra inteira.
governará o mundo inteiro com justiça, e os povos julgará com lealdade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó cruz tão bendita, só tu mereceste trazer o Senhor, Rei dos céus. Aleluia. Moisés ergueu na haste a serpente no deserto, o Filho do Homem há de ser levantado numa cruz. Da carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, foi em virtude da lei que eu, Paulo, morri para a lei, a fim de viver para Deus. Com Cristo eu fui pregado na cruz. Eu vivo, mas não eu. É Cristo que vive em mim. Esta minha vida presente na carne, eu a vivo na fé, crendo no Filho de Deus, que me amou e por mim se entregou. Eu não desprezo a graça de Deus. Ora, se a justiça vem pela lei, então Cristo morreu inutilmente. Ó Gálatas insensatos, quem é que vos fascinou? Diante de vossos olhos, não foi acaso representado, como que ao vivo, Jesus Cristo crucificado? Só isto quero saber de vós. Recebestes o Espírito pela prática da lei ou pela fé através da pregação? Sois assim tão insensatos? A ponto de, depois de terdes começado pelo Espírito, queredes terminar pela carne? Foi acaso em vão que sofrestes tanto? Se é que foi mesmo em vão. Aquele que vos dá generosamente o Espírito e realiza milagres entre vós, faz isso porque praticais a lei ou porque crestes através da pregação? Como Abraão creu em Deus e isto lhe valeu ser declarado justo, ficai, pois, cientes que os que creem é que são verdadeiros filhos de Abraão. Cristo resgatou-nos da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, pois está escrito: maldito todo aquele que é suspenso no madeiro. Assim, a bênção de Abraão se estendeu aos pagãos em Cristo Jesus e pela fé recebemos a promessa do Espírito. Quanto a mim, que eu me glorie somente da cruz do Senhor nosso, Jesus Cristo. Por ele o mundo está crucificado para mim, como eu estou crucificado para o mundo. Pois nem a circuncisão, nem a incircuncisão tem valor. O que conta é a criação nova. E para todos os que seguirem esta norma, como para o Israel de Deus, paz e misericórdia. Nós devemos gloriar-nos na cruz de Jesus Cristo. Nele está a salvação, ressurreição e nossa vida, pelo qual nós fomos salvos, pelo qual fomos libertos.
ter sofrido a morte. Jesus foi coroado de glória e de honra, pelo qual nós fomos salvos, pelo qual fomos libertos. Dos Sermões de Santo André de Creta, Bispo. Celebramos a festa da cruz. Por ela as trevas são repelidas e volta à luz. Celebramos a festa da cruz e, junto com o crucificado, somos levados para o alto para que, abandonando a terra com o pecado, obtenhamos os céus. A posse da cruz é tão grande e de tão imenso valor que seu possuidor possui um tesouro. Chamo com razão tesouro aquilo que há de mais belo entre todos os bens, pelo conteúdo e pela fama. Nele, por ele e para ele, reside toda a nossa salvação, e é restituída ao seu estado original. Se não houvesse a cruz, Cristo não seria crucificado. Se não houvesse a cruz, a vida não seria pregada ao lenho com cravos. Se a vida não tivesse sido cravada, não brotariam do lado as fontes da imortalidade, o sangue e a água que lavam o mundo. Não teria sido rasgado o documento do pecado. Não teríamos sido declarados livres. Não teríamos provado da árvore da vida. Não se teria aberto o paraíso. Se não houvesse a cruz, a morte não teria sido vencida e não teria sido derrotado o inferno. É, portanto, grande e preciosa a cruz. Grande, sim, porque por ela grandes bens se tornaram realidade. E tanto maiores quanto pelos milagres e sofrimentos de Cristo, mais excelentes quinhões serão distribuídos. Preciosa também porque a cruz é paixão e vitória de Deus. Paixão pela morte voluntária nesta mesma paixão. E vitória porque o diabo é ferido e com ele a morte é vencida. Assim, arrebentadas as prisões dos infernos, a cruz também se tornou a comum salvação de todo mundo. É chamada ainda de glória de Cristo e dita a exaltação de Cristo. Vemo-la como o cálice desejável e o termo dos sofrimentos que Cristo suportou por nós. Que a cruz seja a glória de Cristo, escuta-o a dizer. Agora, o Filho do Homem é glorificado, e nele Deus é glorificado e logo o glorificará. E de novo, glorifica-me tu, Pai, com a glória que tinha junto de ti antes que o mundo existisse. E repete, Pai, glorifica teu nome. Desceu então do céu uma voz. Glorifiquei-o e tornarei a glorificar, indicando aquela glória que então alcançou na cruz. Que ainda a cruz seja a exaltação de Cristo, escuta o que ele próprio diz. Quando eu for exaltado, atrairei então todos a mim. Bem vês que a cruz é a glória e a exaltação de Cristo. Ó cruz gloriosa, de teus braços pendeu o tesouro precioso e a redenção dos cativos. Por ti foi o mundo remido no sangue de seu Redentor. Salve, ó cruz consagrada pelo corpo de Cristo, por seus membros ornada com as pedras preciosas. Por ti foi o mundo remido no sangue de seu Redentor.
A vós, ó Deus, louvamos. A vós, Senhor, cantamos. A vós, eterno Pai, adora toda a terra. A vós cantamos anjos, os céus e seus os vós.
vossos servos, que vós, Senhor, remistes com sangue precioso, fazei-nos ser contados. Ó Deus, que para salvar a todos dispusestes que o vosso Filho morresse na cruz, a nós que conhecemos na terra este mistério, dai-nos colher do céu os frutos da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.